chega mais pra cá, que agora eu quero listar pra você 5 motivos do porquê você deve fazer agronomia. Então, já estrala o dedo nesse like aí, já inscreve no canal e já deixa seu comentário. Todo mundo segue o canal e acompanha, tem visto que eu tenho falado aí vários conteúdos aí a respeito do curso de agronomia, sobre mercado de trabalho, funções do agrônomo, sobre o que o engenheiro agrônomo tem trabalhado no campo. Sendo assim, eu quis listar 5 motivos do porquê você que está em dúvida, você que está precisando escolher qual curso vai fazer, para te ajudar a resolver se você vai fazer agronomia ou não. Então, eu listei 5 motivos nesse vídeo. Vamos lá, vamos ao primeiro motivo. O primeiro motivo que você deve cursar agronomia é a contribuição social que a profissão tem na nossa sociedade. Sim, é uma profissão muito bonita, por quê? Porque você vai trabalhar diretamente com a produção de alimento no campo. E a gente vive sem muita coisa nessa vida, né, pessoal? Mas sem comida, sem alimentação, a gente não vive. E o engenheiro agrônomo, junto com os outros profissionais da área também, né, do agrônomo, veterinário, zootecnista, todo o pessoal do campo aí, um forte abraço, estão de certa forma responsáveis por levar o alimento do campo à cidade. A profissão do engenheiro agrônomo, ela traz uma grande responsabilidade social. Então eu acho muito bonito esse mandato, essa inclinação do profissional que quer ser engenheiro agrônomo. Segundo motivo do porquê você deve fazer agronomia. Bom, se você está visando o mercado de trabalho, está pesquisando aí sobre como que está aí o ambiente profissional dos engenheiros agrônomos, eu tenho uma notícia para você. O curso, depois de formado, ele tem alta demanda de profissionais. Então, o curso de agronomia, ele precisa bastante de gente, porque a gente sabe que hoje em dia as pessoas gostam de viver nos grandes centros, né? Não é toda pessoa que tem aptidão para trabalhar no campo, no ambiente rural. Ele demanda uma grande quantidade de profissionais e profissionais qualificados que estejam dispostos aí a fazer algum sacrifício. É uma profissão que tem uma grande contribuição social e que tem uma alta demanda de profissionais aí no mercado. Terceiro motivo do porquê você deve fazer agronomia. Pessoal, eu sei que essa é clichê, a gente ouve muito falar isso na faculdade, mas o engenheiro agrônomo, ele é o profissional do futuro. Sim, num mundo cada vez mais competitivo, com mais população, com mais gente para comer, com mais animais, com mais tudo, o engenheiro agrônomo, ele se torna um profissional imprescindível e indispensável no futuro. Porque assim, muitas profissões acabam que serão substituídas por máquinas, terão seus processos automatizados, mas a profissão do engenheiro agrônomo vai demorar muito ainda, viu? Porque ele tem que ter toda a visão macro do sistema, ele tem que acompanhar um ambiente, cada caso é um caso, cada situação é cada situação. E não existe receita de bolo. Então, o engenheiro agrônomo, ele é o profissional do futuro que está aí para buscar resolver os problemas que aparecem seguidamente, aí, ano após ano, dentro da nossa agricultura e pecuária brasileira. Não só brasileira, mas do mundo, né? Porque, como eu já disse nos outros vídeos, você que me acompanha, que o agrônomo, ele é um profissional global, mundial. Então, esse foi o terceiro motivo, que é um profissional do futuro. Vamos lá, agora eu vou para o quarto motivo. Qual que é o quarto motivo? O quarto motivo é que o profissional, o engenheiro agrônomo, ele é um profissional muito versátil. Sim, muito versátil. A área de atuação, pessoal, ela é riquíssima e muito, muito, muito ampla. Para você ter noção, eu já fiz vídeos aí, se você pesquisar aí nos vídeos do canal, você vai ver lá onde eu fiz um vídeo explicando quais são as áreas de atuação dos engenheiros agrônomos. Eu vou colocar ele aqui na descrição desse vídeo para você ver. Mas você pode trabalhar com irrigação, com agricultura, com pecuária, com construção, com irrigação, com economia, com administração. Você pode trabalhar com a parte de zootecnia, você pode trabalhar com a parte de floresta. Enfim, é uma gama de possibilidades muito grande que vai possibilitar você achar aquela veia melhor que vai atender a sua inclinação naquela atividade que você mais gosta. Então, é um profissional muito versátil. O quinto motivo, pessoal, e acho que para mim um dos mais importantes, ou o mais importante, é que o Brasil é um país agrícola. Sim, o Brasil é um país agrícola. É o Brasil, é a agricultura, a pecuária, que carrega o nosso Brasil hoje. O nosso PIB hoje, ele depende muito do profissional que está no campo, não só o engenheiro agrônomo, logicamente, que é uma ponta, mas a gente tem o veterinário, o zootecnista,
os técnicos agrícolas, os tecnólogos que estão aí também contribuindo muito para que o Brasil seja essa potência mundial que ele já é hoje no agronegócio. O Brasil é um país essencialmente agrícola. Então, pessoal, o agrônomo é o profissional tudo de bom, é a melhor profissão que tem. Bom, sou suspeito para falar, né? Mas é isso aí. Hoje é esse recado curtinho que eu queria deixar para você aí e espero ajudar você. Se você tem alguma sugestão de algum vídeo, de algum conteúdo que você queira ver eu comentar ou falar aqui, vai ser uma honra para mim. Então, comenta aqui embaixo com o tema que você quer que eu vou fazer um vídeo para você, tá bom? E vem novidades por aí, não esquece que quem trabalha para você sou eu.